Boa tarde a todos, salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos este terço em honra à divina misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo. Esta hora que o Senhor deixou para nós, por meio de Santa Faustina, para nos conceder as graças ilimitadas da sua misericórdia. E nós estamos aqui, Senhor, hoje para fazer a vossa vontade. Para rezarmos o sétimo dia da novena por vossas intenções e por cada intenção que nós colocaremos agora, pedindo pelo fim da pandemia do coronavírus, pedindo por todos os enfermos, todas as pessoas que estão infectadas, as pessoas que estão nas UTIs, as que estão à espera de um leito, de uma internação, as pessoas que estão precisando de saúde também, por outros motivos. Pessoas que fazem tratamentos de doenças crônicas, doenças renais, cardíacas, câncer, colocamos todos, Senhor, dentro da vossa misericórdia, Senhor. Pedimos também por todas as pessoas que nos escrevem, nos pedem orações, por quem estão atribuladas, nervosas, ansiosas, síndrome do pânico, com insônia, depressão e outras doenças emocionais e psíquicas. Que o Senhor olhe para cada uma dessas pessoas e se compadeça e leve cada um, a cada uma pessoa, a paz, a tranquilidade, a misericórdia. Nós pedimos também por todas as pessoas que nos pedem oração, que se recomendam às nossas orações. Colocamos também, Senhor, todos os irmãos e irmãs que rezam conosco neste momento, que participam todos os dias, nesta hora da misericórdia, rezando conosco. Pedimos também, Senhor, olhai para cada pedido, cada súplica, os que pedem a graça de um emprego, nós pedimos um emprego para quem necessita. Pedimos a saúde, a cura e libertação. Pedimos a graça material também. Os que estão precisando de ajuste na sua vida financeira, familiar. Olhai, Senhor, cada necessidade. Dai-nos a graça também os que precisam de uma conversão em sua família, de algum ente familiar. Nós entregamos também todas as nossas famílias, todos os nossos entes queridos, nós colocamos diante da vossa misericórdia, pedindo a vossa proteção, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe da Divina Misericórdia, Mãe do Sagrado Coração, Mãe de Jesus Eucarístico, nós pedimos a vossa intercessão, Mãe Santíssima, para todos nós. Colocamos também neste momento as almas do purgatório, especialmente as almas dos nossos antepassados. Colocamos os agonizantes desta hora. Pedimos pela intenção, pelas intenções do Santo Padre, pela santificação do clero, todos os sacerdotes religiosos e religiosas do mundo inteiro. Pedimos a paz, que o Senhor nos conceda a sua paz em nossos lares, em nossas vidas, nas nossas famílias, a paz no Brasil e a paz no mundo inteiro. O Senhor, que é o príncipe da paz, dai-nos a paz, Senhor, a paz que só vem de vós. Pedimos também a nossa conversão particular, pessoal, a conversão dos nossos filhos, das nossas famílias, dos nossos entes queridos, a conversão de toda a humanidade. E rezamos também em reparação por todos os pecados que são cometidos contra o vosso Sacratíssimo Coração e o Imaculado Coração de Maria, por nós, por nossas famílias e por toda a humanidade. Nós oferecemos, Senhor, nossos sacrifícios, todas as nossas ações, tudo que somos, tudo que temos, para vos reparar também, Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Hoje nós vamos para o sétimo dia da nossa novena. Jesus diz: Hoje, traze-me as almas que veneram e glorificam de maneira especial a minha misericórdia e mergulha-as na minha misericórdia. Estas almas foram as que mais sofreram por causa da minha paixão e penetraram mais profundamente no meu espírito. Elas são a imagem viva do meu coração compassivo. Estas almas brilharão com especial fulgor na vida futura. Nenhuma delas irá ao fogo do inferno. Defenderei cada uma delas de maneira especial na hora da morte. Misericordiosíssimo Jesus, cujo coração é o próprio amor, aceitai na mansão do vosso compassivo coração as almas que honram e glorificam de maneira especial a grandeza da vossa misericórdia. Estas almas, tornadas poderosas pela força do próprio Deus, avançam entre penas e adversidades, confiando na vossa misericórdia. Estas almas estão unidas com Jesus e carregam sobre os seus ombros a humanidade toda. Elas não serão julgadas severamente, mas a vossa misericórdia as envolverá no momento da morte. Eterno Pai, olhai com misericórdia para as almas que glorificam e honram o vosso maior atributo, isto é, a vossa insondável misericórdia. Elas estão encerradas no coração compassivo de Jesus. Estas almas são o Evangelho vivo e as suas mãos estão cheias de obras de misericórdia. Suas almas, repletas de alegria, cantam um hino de misericórdia ao Altíssimo. Suplico-vos, ó Deus, mostrai-lhes a vossa misericórdia, segundo a esperança e a confiança que em vós colocaram. Que se cumpra nelas a promessa de Jesus que disse: As almas que veneram a minha insondável misericórdia, eu mesmo as defenderei durante a vida, especialmente na hora da morte, como minha glória. Amém. Nós os agradecemos, Senhor, pela vossa misericórdia. Estamos aqui para venerar, honrar a vossa misericórdia, que é eterna. Confiantes na vossa misericórdia, entregamos, Senhor, neste momento de oração, todas as vossas intenções, este grupo de almas, nesta novena perpétua, e todas as intenções que colocamos e que estão sendo colocadas neste momento por todas as pessoas que rezam conosco. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro.
pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, o sangue precioso de Cristo está entre nós e o perigo. Rezemos os louvores à misericórdia divina de Santa Faustina. O amor de Deus é a flor e a misericórdia é o fruto. Que a alma que desconfia leia estes louvores da misericórdia e torne-se confiante. Misericórdia divina que brota do seio do Pai, eu confio em vós. Misericórdia divina, atributo máximo de Deus, eu confio em vós. Misericórdia divina, mistério inefável, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte que brota do mistério da Santíssima Trindade, eu confio em vós. Misericórdia divina, que nenhuma mente, nem humana, nem angélica pode perscrutar, eu confio em vós. Misericórdia divina, da qual provém toda a vida e felicidade, eu confio em vós. Misericórdia divina, mais sublime que os céus, eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Misericórdia divina, que envolve o universo todo, eu confio em vós. Misericórdia divina, que desce ao mundo na pessoa do Verbo encarnado, eu confio em vós. Misericórdia divina, que brotou da chaga aberta do coração de Jesus, eu confio em vós. Misericórdia divina, encerrada no coração de Jesus para nós, sobretudo para os pecadores, eu confio em vós.
misericórdia divina, imperscrutável na instituição da Eucaristia. Eu confio em vós, misericórdia divina, na instituição da Santa Igreja. Eu confio em vós, misericórdia divina, no sacramento do Santo Batismo. Eu confio em vós, misericórdia divina, na nossa justificação por Jesus Cristo. Eu confio em vós, misericórdia divina, que nos acompanha por toda a vida. Eu confio em vós, misericórdia divina, que nos envolve de modo particular na hora da morte. Eu confio em vós, misericórdia divina, que nos concede a vida imortal. Eu confio em vós, misericórdia divina, que nos acompanha em todos os momentos da vida. Eu confio em vós, misericórdia divina, que nos defende do fogo do inferno. Eu confio em vós, misericórdia divina, na conversão dos pecadores endurecidos. Eu confio em vós, misericórdia divina, enlevo para os anjos, inefável para os santos. Eu confio em vós, misericórdia divina, insondável em todos os mistérios divinos. Eu confio em vós, misericórdia divina, que nos eleva de toda miséria. Eu confio em vós, misericórdia divina, fonte de nossa felicidade e alegria. Eu confio em vós, misericórdia divina, que do nada nos chama para a existência. Eu confio em vós, misericórdia divina, que abrange todas as obras das suas mãos. Eu confio em vós, misericórdia divina, que coroa tudo que existe e que existirá. Eu confio em vós, misericórdia divina, na qual todos somos imersos. Eu confio em vós, misericórdia divina, doce consolo para os corações atormentados. Eu confio em vós, misericórdia divina, única esperança dos desesperados. Eu confio em vós, misericórdia divina, repouso dos corações, paz em meio ao terror. Eu confio em vós, misericórdia divina, delícia e êxtase dos santos. Eu confio em vós, misericórdia divina, que desperta a esperança, a confiança onde não há esperança. Eu confio em vós. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão é inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmoreçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa santa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Rezemos a oração à Divina Misericórdia de Santa Faustina. Ó Deus de grande misericórdia, bondade infinita, eis que hoje a humanidade toda clama do abismo da sua miséria, a vossa misericórdia, a vossa compaixão, ó Deus, e clama com a potente voz da sua miséria. Ó Deus clemente, não rejeiteis a oração dos exilados desta terra. Ó Senhor, bondade inconcebível, que conheceis profundamente a nossa miséria e sabeis que com nossas próprias forças não temos condições de nos elevar até vós. Por isso vos suplicamos, adiantai-vos ao nosso pedido com a vossa graça e aumentai em nós sem cessar a vossa misericórdia, a fim de que possamos cumprir fielmente a vossa santa vontade durante a nossa vida e na hora da nossa morte. Que o poder da vossa misericórdia nos defenda dos ataques dos inimigos da nossa salvação, para que aguardemos com confiança, como vossos filhos, a vossa vinda última, dia em que somente vós conheceis, e esperamos alcançar tudo que Jesus prometeu, apesar de toda a nossa miséria, porque Jesus é a nossa confiança, pelo seu coração misericordioso, como por uma porta aberta entraremos no céu. Amém. Oração de Santa Faustina, sua mãe e senhora. Maria, minha mãe e senhora,
Entrego-vos a minha alma e o meu corpo, a minha vida e a minha morte, tudo o que vier depois dela. Deposito tudo em vossas mãos, ó minha mãe. Cobri a minha alma com vosso manto virginal e concedei-me a graça da pureza do coração, da alma e do corpo. Defendei-me com vosso poder de todos os inimigos, especialmente daqueles que escondem a própria maldade com a máscara da virtude. Ó lindo lírio, vós sois o meu espelho, ó minha mãe. E hoje, a mensagem do Diário de Santa Faustina, o número 848. Santa Faustina escreve: Enquanto recitava este terço, ouvi uma voz. Jesus disse: Ó, que grandes graças concederei às almas que recitarem este terço. As entranhas da minha misericórdia comovem-se por aqueles que recitam este terço. Anota estas palavras, minha filha. Fala ao mundo da minha misericórdia, que toda a humanidade conheça a minha insondável misericórdia. Este é o sinal para os últimos tempos. Depois dele virá o dia da justiça. Enquanto é tempo, recorram à fonte da minha misericórdia. Tirem proveito do sangue e da água que jorraram para eles. E Santa Faustina diz: Ó almas humanas, onde vos escondereis no dia da ira de Deus? Recorrei agora à fonte da misericórdia de Deus. Ó, que grande número de almas estou vendo que glorificaram a misericórdia divina e cantarão o cântico de glória pelos séculos. Amém. Nós agradecemos, Senhor, pela vossa misericórdia que é eterna. Por isso estamos aqui, confiantes na vossa misericórdia, rezando diariamente este terço, em honra à vossa misericórdia, à vossa divina misericórdia, porque queremos ser julgados pela misericórdia e não pela justiça, porque senão sucumbiremos, Senhor. E nós queremos a graça da vossa misericórdia. Compadecei-vos de nós, Senhor. Obrigada, Senhor, por este terço diário, em honra à divina misericórdia. Obrigada, Senhor, pela vida de todos que nos acompanham diariamente neste terço, por suas famílias. Que o Senhor se compadeça de cada um de nós, das nossas famílias, derramando as graças abundantes da vossa divina misericórdia. Obrigada, Senhor. Muito obrigada, Senhor. Agradecemos a todos que participam conosco deste terço diário, lembrando da importância da divulgação da devoção à Divina Misericórdia. Por isso eu peço que sempre vocês compartilhem esta live, compartilhem depois o vídeo, fica disponível, gravado, para que mais pessoas tenham acesso à misericórdia do Senhor, conheçam o terço da misericórdia, rezem o terço da Divina Misericórdia, os louvores à misericórdia divina, para que o Senhor, como ele falou a Santa Faustina, que este é o sinal para os últimos tempos. A misericórdia, depois virá o tempo da justiça. Então nós temos que nos apressar para sermos julgados pela misericórdia do Senhor e não pela justiça. Confiemos, rezemos este terço que Jesus nos deixou, prometendo todas essas graças. Às 16 horas, convido a todos, daqui a meia hora, se Deus quiser, para estarem conosco nesta mesma página, nos Passos de Maria, para rezarmos o terço em honra à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Uma devoção pedida por Jesus, que nos promete a proteção, a conversão e a salvação para nós, para as nossas famílias e para toda a humanidade. E às 21 horas, se Deus quiser, rezaremos o terço mariano em honra de Nossa Senhora de Fátima. Salve Maria!